RTP3. Boa noite, Wants to Live Forever. Perguntava a cantar há uns 30 anos Freddie Mercury dos Queen. Os milionários deste tempo, dos tempos de hoje, manifestam a intenção de buscar a eternidade ou coisa que o valha e financiam mesmo algumas experiências que podem conduzir a isso. Falo, por exemplo, dos donos da Google, do Facebook ou da Tesla. No entanto, se contornar a morte ainda parece algo